O Século do Povo, 1900-1999. No início de 1917, o Império Russo continua a ser governado por um czar autocrático. No seu palácio de São Petersburgo, um homem domina 170 milhões de pessoas por quem só tem de responder perante Deus. Nicolau II detém mais poder do que qualquer outro monarca da Europa. Conseguiu resistir às mudanças políticas. Mas o czar tem os dias contados. Os operários, descontentes e famintos, fazem greve em São Petersburgo. Há quase 3 anos que a Rússia combate na Primeira Guerra Mundial e os exércitos imensos do czar encontram-se desmoralizados e descontentes. Sofreram derrota após derrota. Em fevereiro tem lugar uma primeira revolução. O poder é assumido por um governo provisório. O czar abdica, sendo preso em seguida. Os acontecimentos que se vão seguir mudarão o curso da história. 1917, a bandeira vermelha. Os russos pensavam ter conquistado finalmente a liberdade. Em plena euforia, os soldados cuja insurreição havia contribuído para derrubar o czar festejavam com os operários. A maioria das pessoas esperava a realização de eleições e a criação de uma assembleia que decidisse o futuro. Lenin, líder do pequeno partido bolchevique, desejava que a revolução fosse mais longe e instaurasse a sua própria versão de socialismo marxista. Começou por conquistar um maior apoio popular, ao prometer pôr fim à guerra, dar terra aos camponeses e poder aos operários. Em outubro, os bolcheviques decidiram que chegara o momento de tomarem o poder. Entre os apoiantes de Lenin, encontrava-se um jovem poeta, Alexander Briansky. Восстань, народ! Иди на улицу! Бери свой молот! И миру счастье куй! Довольно гнуться и сутулиться! Вперед иди! Сияй! Ликуй! Em 25 de outubro, os bolcheviques assaltaram o Palácio de Inverno, onde o governo provisório tinha o seu quartel-general. Briansky participou no assalto. По совету Ленина матросы переодевались в форму служащих дворца, которые переоделись и проникли во дворец туда, задними там ходами через крышу, через чердаки и так далее. No navio de guerra, por detrás do Palácio de Inverno, os marinheiros bolcheviques aguardavam o momento de dar o sinal que desencadearia os atos derradeiros do golpe. А потом, когда зажегся фонарь и когда раздался залп, все бросились с криком «Ура!», перелезая через эти заборы, ворвались во дворец. Во дворец ворвались, я лично, например, впереди бежал. И поднялись мы по лестнице и наткнулись в большом зале на целую шеренгу юнкеров, которые стояли с винтовками, так, наготове. Я крикнул, бросай оружие,
Они оружие сразу как по заказу сразу бросили, они увидели нашу толпу разделенную. Mais tarde, a tomada do Palácio de Inverno foi reconstituída num filme dirigido pelo mais consagrado realizador dos revolucionários, Sergei Eisenstein, numa versão altamente dramatizada. Na verdade, a resistência foi pequena, tendo havido apenas 5 mortos. Mas a versão do filme, retratando um assalto das massas em fúria, ajudou a criar um mito essencial para a Revolução. A história heroica de como os operários tomaram o poder. Na mesma noite, Lenin falou aos sovietes revolucionários de operários, apresentando a sua visão. Disse-lhes que a Rússia virara uma página na sua história, que conduziria à vitória do socialismo. Doravante, afirmou ele, as massas oprimidas formarão o seu próprio governo. Fora da sala, muita gente temia o que os bolcheviques pudessem fazer. Mas aqueles que neles acreditaram inicialmente ficaram entusiasmados com a mensagem de Lenin e sentiram-se cheios de esperança. O будущее России пойдет по другому пути, по пути власть, когда власть вся будет принадлежать народу через советы рабочих и солдатских депутатов. То есть все будут работать. Работать в конторе, работать и где угодно, работать на любой работе, будет свободным человеком, свободным от всякой эксплуатации. Ну, мне нравилось, что эта теория обещает в будущем счастливое, бесклассовое общество, в котором будут все люди пользоваться всеми благами, что создает общество. Потому что меня, что привлекало? Справедливость, равенство между людей, ну, действия всех наших структур ради человека. Pouco depois da Revolução, os bolcheviques mudaram a capital do país de São Petersburgo para Moscovo. Retiraram a Rússia da guerra, fuzilaram o czar e a sua família. E planearam estender a Revolução de Moscovo ao resto do mundo. Enviaram uma mensagem veemente aos trabalhadores do mundo inteiro. Se o proletariado dos outros países seguisse a via comunista, poderia expulsar os reis e os capitalistas e construir um mundo em que não houvesse mais guerras. Harry Young foi a Moscovo, numa delegação do então diminuto Partido Trabalhista Britânico. And Zinoviev, who was the chairman, said the next speaker will be Comrade Lenin. Hit a pin drop. Dead silence, vast hall. 3,000 people from all over the world. And a little man, or not much bigger than me, broader-shouldered, with rather Mongolian-looking face, very bald head, little whiskers there. And he got up and he just leaned over the, like a podium, you know, out of his corner, like that. And he just talked to him like a Dutch uncle. В ряде стран победила уже советская власть. Еще недолго, и мы увидим победу коммунизма во всем мире, мы увидим основание Всемирной Федеративной Республики Советов. I thought he had set the scene for the World Revolution, and that the Bolshevik Party would successfully lead it, that next would be Germany, then France, then Italy. Na agitação que se seguiu à Primeira Guerra Mundial, outros tentaram seguir o exemplo dos bolcheviques. Em Berlim, os comunistas tentaram tomar o poder. Em Munique, conseguiram fazê-lo durante um curto espaço de tempo. Na Hungria, uma república soviética perdurou vários meses. Mas o êxito foi de pouca duração.
Todas as insurreições comunistas foram esmagadas. E dentro da própria Rússia, os bolcheviques tiveram de lutar pela sobrevivência. Uma sangrenta guerra civil com os apoiantes do antigo regime, que eram auxiliados pelos governos ocidentais. Em 1921, os bolcheviques haviam conquistado a vitória, mas o partido que afirmava falar em nome do povo nunca teve o apoio da maioria. Lenin criara uma polícia política secreta e poderosa, destinada a matar e a aterrorizar os opositores. Depois da Guerra Civil, os bolcheviques, que agora se auto-intitulavam comunistas, tentaram conquistar o apoio das massas populares. Tornaram-se mestres da propaganda moderna. Nos vagões dos comboios especiais de agitação e propaganda, os trabalhadores do partido representavam dramas políticos. Foi nesses comboios que muitos russos tiveram o primeiro contacto com o cinema, através de filmes que lhes transmitiam uma mensagem otimista quanto ao futuro. Os cartazes transmitiam as ideias básicas do comunismo, tal como fora concebido por Karl Marx, um alemão do século XIX, e posteriormente adaptado por Lenin. A ideia central era o conceito da luta de classes. No passado, os capitalistas haviam explorado o proletariado oprimido. Agora, era o proletariado que devia tomar o poder. Nas fábricas, as decisões seriam tomadas pelos representantes dos operários. A ideia de lucro seria abandonada. Os frutos do trabalho seriam gastos em hospitais, habitações e escolas. E cabia aos próprios comunistas, aos verdadeiros revolucionários, mostrar o caminho para esse futuro radioso. Mikhail Mindlin trabalhava então numa fábrica de Moscovo. Не надо было говорить особенные слова. Чем будешь убеждать? Что будешь теорию строительства коммунизма, что ли? Только личный пример. Вот это мы считали самым главным методом во всей нашей работе. В пионер, с пионерами, с комсомолом, на заводе. Чтобы сразу могли сказать, о, это, наверное, коммунист. Почему? Потому что вон, смотри, как работает. Os camponeses russos, 80% da população, eram os mais desfavorecidos da nova sociedade. Graças à Revolução, muitos deles cultivavam agora as terras expropriadas aos latifundiários. Mas o seu nível de vida era muito mais baixo do que no resto da Europa. Poucos sabiam ler. Em 1920, o novo governo decretou que todos os cidadãos soviéticos deviam aprender a ler e a escrever. Equipas de jovens ativistas foram enviadas para o campo. Мы, значит, ходили, молодежь, переписали всех неграм, просто из дома в дом ходили, неграмотных искали. Потом, значит, составляли списки, организовывали где-нибудь там помещение и проводили занятия.